Zefinho, o DJ Moral. Tá aí parado na porta, já tem muitos dias que eu não funciona, eu vou funcionar ele aqui, né? E tamo aí, ó, firme e forte, né? Esperando virar o ano, né? Chegou ao fim de 2021, né? Hoje é o último dia do ano, funciona o caminhão aqui. E deixa eu funcionar. Ai, tá precisando funcionar, tem que ver se vai pegar, né? Mas pega, não tem geladeira ligada. Essa geladeira aqui a gente coloca aqui. Aquelas não puxam muito não, mas aquelas lá da caixa de cozinha, pode ser qualquer geladeira. Você ficar mais de 2-3 dias, descarrega a bateria toda. Ó, funcionou! Eu acho muito top, né? Como eu sempre falo nos vídeos. Esse castanhado, barco, estrela, é muito gostoso. Agora vou dar uma aceleradinha, ó. Ó! O motor tá frio. Vamos puxar aqui, ó. Ah, vou dar uma aquecidinha, carrega as baterias. Quero desejar a você aí que me acompanhou, que me acompanha, que tá chegando novo. A você de cada cidade, você sonhador. Não desista dos seus sonhos. Acredite no investe no maior. O Carlinhos é um cara que tá aí batalhando também. Quem me acompanha desde o início do canal, né? Eu só agradeço e estão chegando também, sejam muito bem-vindos. É, viramos o ano aí com os 200 mil, já passamos dos 201, já estão chegando aos 202. Cada dia chega um membro novo, sei que chega pessoas maravilhosas. Também às vezes vem alguns oportunistas que às vezes a gente vem aqui fazer comentário bobo. Eu estou aqui para fazer vídeo do meu dia a dia para vocês, mostrar a minha conquista, mostrar o que é bom, o que é ruim, né? Aprender com vocês. Como eu faço os vídeos de conteúdo, tento buscar o melhor conteúdo para vocês. Não sei qual o conteúdo que agrada a cada um, mas eu tento trazer um pouco de cada um, um pouco de motivação, um pouco de informação, um pouco de tudo. É igual no último vídeo eu fiz a comparativa, se você não assistiu o vídeo, vai lá e assiste. Entre os três caminhões, não é querendo assinar, não é querendo desmerecer caminhão de ninguém, é querendo mostrar até para mim mesmo, entendeu? Como teve escrito lá que falou que lá em Itabaiana, um bigodinho desse, por R$1.000 compra 5, eu tive. Deu uma informação que um bigode já está instalado, né? O intuito aqui é mostrar que não é tão barato, né? E as pessoas às vezes se imaginam, será quanto? Para ter uma informação, será quanto que é isso? Será quanto que é aquilo? O intuito meu foi mostrar isso, não posso tentar e desmerecer de ninguém. E saber que muita gente falou, ah, eu não tenho condições nunca na minha vida. Tem sim, você pode ter condições, que eu tive. Não importa da maneira, deixa que seja honesto. Eu sei que o canal aqui ajuda muito as parcerias. É o canal, são vocês me assistindo, né? Eu sem vocês eu continuo sendo o Carlinhos, mas não continuo sendo o Carlinhos visto diferente, né? Visto como roda o Brasil para todo lado, tem inscrito, tem. Então hoje, infelizmente, o mundo é assim, gira em torno do que. Se você tem muito dinheiro, você é tratado diferente. Então eu não tenho culpa, porque assim, eu fiz o canal, qualquer um pode fazer, as pessoas gostaram de assistir os meus vídeos, os meus conteúdos, eu trago conteúdo bacana pra vocês aí, que gostam mesmo. Então eu vou estar aqui em 2022 fazendo o meu melhor pra vocês, com projetos novos, quero mudar aqui, ó. Vamos ver se vocês concordam também, quem acha legal. Vou tirar essas rodas aqui, vou guardar só as rodas, vou querer fazer uma cor diferente, tô pensando em colocar um preto pra dar uma agressividade ali. Né? Então, junto com vocês aí, ó, família, vamos fazer isso. Novo projeto, vou voltar a puxar a caixaria de novo, um novo projeto esse ano, né? Vamos fazer a puxada da caixaria, quero crescer, vamos bater uma meta de 300 mil esse ano, vamos ver se a gente consegue. Então, como eu vou bater essa meta? Obrigando a cada um a se inscrever? Batendo na porta de cada um? Não, correndo atrás, trazendo conteúdo bom, né? sendo sincero, sendo, né, verdadeiro. Eu nunca vou mentir pra vocês, igual, por exemplo,
Não sei se é inscrito, se me acompanha. Falou que eu sou um mentiroso, né? O meu spoilerzinho aqui, ó. Falou comigo que esse spoiler aqui na Itabaiana, ele com R$1.000 ele compra 5. Mas que bom, Itabaiana. Parabéns a galera de Itabaiana aí. Quem for de Itabaiana, faz uma cotação de um spoilerzinho desse pra mim aí. Pintado e instalado. Porque aqui em Minas Gerais é em torno de R$450, R$500. Branco, sem fundo, sem nada. Aí você vai gastar no mínimo uns R$300 pra pintar. E mais uns 100, 150 pra instalar. R$100 pra instalar ele. Com parafuso, aquelas porquinhas, né? Então assim, se Itabaiana é R$200, parabéns aí Itabaiana. Galera, vai Itabaiana. Não compre em Minas Gerais, compre Itabaiana. Porque é a diferença de preço, né? Eu não preciso mentir aqui. Tá no comentário aí que eu menti com R$200 na Itabaiana, né? Com R$1.000 o cara compra 5. As buzinas também, o pessoal falou que eu sou mentiroso, né? Tipo assim, vê quanto que é instalado. Às vezes você faz a cotação de marca, de modelo, de tamanho, né? Mangueira, válvula, solenoide, instalação, tudo é colocado na conta, chavinha, né? Pra mudar aqui, ó. Ó. Então tem toda a fiação, tem todo o trabalho, todas as chavinhas. Então assim, muda de valor para valor. Então assim, naquele último vídeo que eu fiz mostrando aqui, não foi para ostentar, né? Eu nunca vou estar aqui, como eu falei para vocês, nunca quero estar aqui para beneficiar em cima de vocês, para ganhar em cima de vocês. Como eu sempre falo, eu não sou aqui que tá fazendo sorteio, tá pedindo vocês dinheiro, tá pedindo, ah, faz isso, faz aquilo. A única coisa que eu faço, meu bonezinho, se a galera quiser comprar meu boné, minha camisa, né, pra ajudar na renda do Carlinhos, eu vou estar aí fazendo um bonezinho. Eu vou estar fazendo os boné, camisa, criando, sendo criativo, entendeu? Mas é isso aí. Eu não sou muito de fazer sorteio, muita gente fala, ah, vou fazer sorteio, vou fazer isso. Eu não sou muito neutro nessa área, não mexo muito, igual o pessoal falou da geladeira lá, eu não vou fazer da geladeira, eu não quero fazer. A não ser que vocês falem, não, eu quero que faça e tal. Porque eu não quero escutar a conversa dos outros. Ah, tem um caminhão porque fez isso, porque beneficiou da gente, a gente comprou bilhete. Eu não quero me queimar com isso, entendeu? Eu quero crescer, né? Sem ganhar em cima de vocês, né? Ah, entendeu? Como eu falo, cada um é cada um. O meu canal é desse jeito, quem me acompanha desde o começo sabe da minha história, da minha luta. Então eu faço da minha história uma motivação para você. Eu faço da minha história algo que possa trazer um benefício a você. Eu não sei financeiramente, mas eu sei, talvez, né, um conhecimento que eu aprendo e você possa aprender junto comigo. Tá, galera? Mas é só gratidão mesmo e aqui comigo eu vou estar sempre sendo verdadeiro. Não vou estar me fazendo de seminha, né? Como eu falei, no dia do meu acidente, eu recebi vários e-mails, várias mensagens de centenas de pessoas querendo fazer doação de dinheiro. Eu poderia ter me vitimizado se eu fosse um cara desonesto, pegado aí R$20 de cada um. Eu teria certeza que caria no mínimo R$100.000 na minha conta, porque eu sei que a família que eu tenho, eu sei as pessoas que me acompanham, né? Eu sei que eu poderia ter me vitimizado, galera, vai, mas eu tive segundo caminhão, eu tive parcerias, eu tive tem um amigo, essa mulher da Messias também, a gente fechou uma parceria, tinha carroceria Três Cachoeiras, tinha várias empresas que acreditavam no meu trabalho e hoje está aí, essa ferramenta de trabalho aí, né, com muita honestidade, e agradeço muito a vocês que me ajudaram também dessa forma, assistindo os meus vídeos, torcendo por mim, desse jeito vocês me ajudam muito, nunca vou querer beneficiar de vocês, vocês podem ter certeza, quando eu chegar aqui a pedir, é porque eu estou precisando, ou pode ser para o próximo, como a gente fez pelo Celcides, o caminhão do Celcides. Estou dependendo da lanternagem lá, o pessoal lá para fazer, para a gente entregar para ele, né? E eu dependo de coisas que eu não tenho para tirar do meu bolso, que se eu tivesse, eu colocaria e fazia. Mas está indo bem devagar, mas vai sair esse ano que vem agora, para a gente entregar para o Celcides, como o Samuel falou, que vai fazer a carroceria. E o vermelho lanternagem lá está fazendo também. Está finalizando, deve pintar para poder entregar. Tá bom? Começou a chover, eu vou desligar o caminhão aqui. Feliz ano novo, que venha 2022 para nós andar novos projetos. Vocês acham que a roda preta vai ficar legal ou não? Será que vai ficar legal? Acho que vou pôr a roda preta com as capinhas ali cromadinhas. Só pra gente rodar aí um mês, dois meses aí, né? Vou pegar umas rodas ali de ferro, com uns amigos meus emprestados. E vou mandar fazer a pintura bem personalizada e colocar, tá? Pra ficar bem diferente.
Eu acho pra combinar com os black, né? Com a buzina, com os negócios ali. Tá bom? Olha o Liba aí. Bom ou não? Pessoal da Lema Transporta.